emboscada de snipers. Ah, porra! Né? Espera lá, um monte de merda. Capitão, encontrei os saqueadores que andavam a atacar as rotas de recolhas. Estão onde tinha indicado. Cabo St. John. Muito bem. Precisa de ajuda? Bem, parecem muito organizados. Eu trato-os. Boa sorte, Cabo. Curry termina. Então achavam que podiam acabar por aqui. Trancavam as recolhas da comissão. Deviam saber que a vida não ia tão fácil. Cabo St. John para Diamond Lake. Escuto. Cabo. Capitão, os saqueadores que estavam na nossa fronteira a sul foram neutralizados. Disse nossa. Desculpe. Foi vadio durante muito tempo, St. John. Por vezes demora um bocado até que um novo recruta aceita a sua posição como parte de algo maior. Confesso, não pensei que fosse capaz. Bem, agora estou no exército. Sim. Dispensado, Cabo. Sim, Capitão. St. John termina.
enviados na estrada. Há coisas que nunca mudam.